No Tag de volta, e galera, vamos pra mais um vídeo. Eu sei, eu tô sumido, mas tamo de volta aí, vamos voltando aos pouquinhos. E, mano, tá muito próximo aí de vocês saberem de um novo projeto que eu vou estar participando e que eu vou estar divulgando aqui pra vocês em breve, tá? Falta pouquinho. Demorou aí, cara, muito tempo pra tudo sair conforme eu imaginei, mas em breve vocês vão saber, beleza? Antes de começar o vídeo também, quero lembrar a vocês que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, melhor aplicativo de futebol. Lembrando que vocês podem assistir jogos ao vivo da Bundesliga no aplicativo de graça, acompanhar qualquer jogo de qualquer campeonato em tempo real e, claro, né, meu gurizada, ficar por dentro de tabelas, dos jogos, das notícias, tudo no OneFootball, tanto para Android como para iPhone. É só baixar pelo QR Code que tá aqui na tela, ou então pelo link na descrição. É só baixar agora e gratuitamente. Gurizada, vamos lá então, vou falar sobre o possível lateral, né, que o Grêmio estaria aí de olho, pelo que alguns boatos surgiram aí nas redes sociais, e eu vim aí tirar a limpo sobre isso. Perguntaram então a mim também se eu sabia de alguma coisa. Vamos falar então sobre o nome mais cotado que está sendo circulado, o nome de Edilson, que já jogou pelo Grêmio, né? Obviamente, vocês devem saber sobre isso. O Edilson, então, é um jogador que, cara, muitos gremistas gostariam de ver de volta, até por toda a história que ele já tem pelo Grêmio, por tudo que ele já falou também após sair do Grêmio também. Ele sempre foi um jogador que quis retornar, que não quis sair, e quando saiu, que já queria retornar. Então, Edilson é um nome que, sim, foi muito aí cogitado nesses últimos dias por torcedores, porém, oficialmente, e também nos bastidores do Grêmio, se diz que não, o Grêmio não irá contratar esse jogador e nem está conversando com o mesmo. Inclusive, o Roger já está trazendo aí do Sub-21, se não me engano, do 21 ali do Grêmio, está puxando o Felipe Albuquerque, que deve estar ganhando chances aí no Grêmio, que é o lateral direito. Mas é óbvio, o Grêmio deve ir ao mercado, deve estar contratando sim outro jogador para a lateral direita, principalmente, que é o nosso maior aí furo hoje no time, né? Onde a gente precisa de fato, porque hoje, de fato mesmo, no time a gente tem mais, cara, é só assim, de jogar bola mesmo, de ser o cara, é o Orejuela. E, cara, tipo assim, né? Léo Gomes machucado, não se sabe quando é que volta. O cara tá pesteado, velho. Era a expectativa do Grêmio ter o Léo Gomes pra essa temporada, mas, infelizmente, ele não está ainda 100%. É lesão em cima de lesão, e o Grêmio não pode perder tempo com isso, então vai ir ao mercado sim. O próprio Edilson já falou que voltaria e tem interesse de voltar ao Grêmio. Ele falou até, inclusive, lá no papo que ele teve com o... Nome do cara, mano, Duda Garbi, esse aí, o Duda Garbi. Lá ele falou que o Edilson, né, o Edilson falou pra ele que ele gostaria, sim, de retornar ao Grêmio, teria, né, uma vontade de jogar novamente. Lembrando que tá com 35 anos, jogou bem aí no Havaí pela sua última passagem que teve no ano passado, e ele tá livre hoje no mercado. O Grêmio só pagaria, então, salário para o jogador. Seria um ótimo negócio, no meu ver, tá, gurizada? Sei que tem muita gente que não gosta de jogadores velhos, mas tem muito jogador velho aí que dá conta do recado, sim, tá, gurizada? Olha o que o Edilson falou, né? Não vou esconder que tenho uma ligação muito grande com o Grêmio e que viria certo, mas eu tenho que respeitar ainda mais nesse momento que estão vivendo agora. Quero curtir minhas férias e depois pensar. A ligação é muito grande com o Grêmio. Quem sabe? Preciso respeitar a dor dos caras pela queda. Se tiver que acontecer, vai acontecer. Se não rolar... O que fiz pelo Grêmio já está na história, mas eu viria de braços abertos para fazer o meu melhor. Foi isso que disse Edilson lá para o Duda Garbi. E, gurizada, sobre o Edilson, então, no Grêmio, por enquanto não tem nada oficial. Eu perguntei para uma fonte minha lá do Grêmio, cara, o que me chegou e que chegou a esse cara, não tem nada de Edilson no Grêmio, mas podem estar acobertando, como já aconteceu com outras negociações. Pode acontecer também de amanhã irem atrás do Edilson, de tanto que a torcida está comentando.
cara, isso acontece, o futebol é assim, é muito dinâmico, hoje, cara, o jogador pode nunca vai jogar nesse time, amanhã tá jogando, então não tem como saber, é muito dinâmico. Hoje não tem nada, amanhã pode já pintar uma conversa pra ver se o Edilson jogaria ou não no Grêmio, beleza? Deixei claro pra vocês, deixa o like então, te inscreve no canal, tamo voltando com tudo, gurizada! É como eu já disse nos vídeos anteriores, nas minhas redes sociais, não gostam ou gostam de mim, cara, de qualquer forma eu vou estar aqui, eu vou estar fazendo meu trabalho, me acompanha quem gosta, me acompanha quem quiser. Tamo junto? Um abração, é os guri, não adianta, valeu, falou, fui!